nome é Davi Moraes, prefeito de Bananal. Prefeito, qual é a expectativa com relação ao evento da Precesp num lugar aqui histórico para a cidade aqui, discutir essa questão de sustentabilidade e meio ambiente? Eu acho muito importante a gente estar aqui. Para a gente aqui em Bananal é a primeira vez que recebe uma reunião da Precesp, aí dentro do prédio, desse prédio histórico aqui de Bananal, que a gente está conseguindo aí manter ele em pé. Realmente a gente está muito assim, emocionado de estar aqui recebendo a Precesp, uma coisa inédita, um caso inédito em Bananal. E a gente fica assim até um pouco até muito, sem palavras até para poder estar falando. Né? Mas realmente é uma alegria muito grande estar aqui, junto com esses prefeitos companheiros nossos aí da Precesp. Todos eles vieram de longe, prefeito de Santa Fé, de vários lugares aqui do estado de São Paulo. É muita alegria que a gente recebe eles aqui. Prefeito, eu quero agradecer aí a hospitalidade, cidade maravilhosa. Muito obrigado, hein? Eu que agradeço a você estar aqui. Obrigado por estar aqui. Volte sempre.